Olá, sejam todos muito bem-vindos. Está no ar Todo Dia News, segunda edição. Vamos conferir os destaques desta quinta-feira, dia 29 de dezembro. Morre Pelé, o rei do futebol, aos 82 anos. Veja também, mega da virada, apostadores optam por bolões e os mesmos números em busca dos 500 milhões. E ainda, Ribeirão Quilombo atinge capacidade máxima e apresenta riscos de transbordamentos. E vamos falar também das consequências dessas chuvas aqui na nossa região, entre as cidades de Sumaré e Nova Odessa. Isso e muito mais você acompanha a partir de agora. Fique com a gente, o Todo Dia News, segunda edição, está apenas começando. Estamos falando diretamente dos estúdios da TV Todo Dia, Sinal 14 da sua TV digital e através de multiplataformas. Muito obrigada pela sua audiência, por estar aqui com a gente nesta quinta-feira. E falando em multiplataformas, no seu televisor aparecem aí todos os canais para você acompanhar os trabalhos da equipe da Rede Todo Dia. E claro, no portal tododia.com.br você encontra vídeos, notícias, tudo para você ficar bem informado. Vamos agora começar o programa falando de uma notícia que, assim, já era esperado, porém, né, a gente sempre cria uma expectativa de que isso não vai ser preciso noticiar. Mas, infelizmente, aí praticamente um mês, né, depois da sua internação no dia 29 de novembro, infelizmente, nós abrimos o programa hoje um pouquinho diferente, falando de um exemplo de pessoa que realmente foi ao encontro do sonho, né, pelo futebol, e que muitos e muitos garotos e crianças se espelharam na história dele e hoje continuam se espelhando. Nós estamos falando do rei do futebol que morreu hoje aos 82 anos, Pelé. Adeus ao rei, morre Pelé. O rei do futebol aos 82 anos, tricampeão mundial com a seleção brasileira. Estava internado aí há um mês para o tratamento de câncer de colo. E faleceu nesta quinta-feira. Para a gente dar continuidade na homenagem, né, nesta pessoa, né, pessoa como exemplo do esporte, de luta, de perseverança, tanto no esporte como também em relação à sua saúde, porque realmente Pelé lutou por muito tempo aí contra esse câncer, e principalmente agora, nesses últimos dias, nesse último mês, aí lutando, internado no Hospital Albert Einstein, em São Paulo. Nós vamos conversar com o nosso repórter, comentarista esportivo, Rafael Alves, que sempre fala com a gente aqui, a gente sempre bate um papo alegre, gostoso, falando do esporte, falando da Copa, mas hoje nós vamos dar uma notícia do esporte um pouquinho diferente. Então convido o meu colega aí, jornalista, para falar comigo e para a gente bater um papo e fazer uma homenagem especial a este ídolo de muitos e muitos, né, garotos que também queriam ou querem se tornar um jogador de futebol. Boa noite, Rafael, tudo bem? Boa noite, Sabrina, me ouve bem por aí? Boa noite, Rafael. Bom, como eu disse, né, a gente sempre faz uma participação alegre, mas infelizmente nós temos que dar uma notícia triste para muitos que são fãs, né, e que gostam realmente do Pelé como pessoa e também do jogador que foi, que representou o nosso Brasil, né? Sabrina, eu tenho uma visão um pouco diferente sobre as partidas, né, de pessoas queridas, assim, principalmente quando são celebridades, porque eu compreendo que
a gente chora pela partida, mas a gente se alegra pelo legado que essas pessoas deixam nas nossas vidas, né? O legado que o Pelé deixa para o futebol é algo que vai ser celebrado até o fim dos tempos, assim, até quando a Terra não existir mais. O que ele produziu, o que ele criou, o que ele trouxe ao futebol é algo para ser relembrado e comemorado. Hoje, dezenas de pessoas no mundo todo, quase aí 40 anos após ele ter parado de jogar bola, um pouco mais de 40 anos, as pessoas ainda não lembram do Pelé. Recentemente, o Mbappé fez, por exemplo, um comentário, né, postou uma foto desejando melhoras para o rei, que estava no hospital durante a Copa do Mundo. Então, a gente fica triste pela partida, né, de uma pessoa importante como o Pelé, mas contente pelo legado que uma pessoa como o Pelé pôde deixar para a gente nas nossas vidas, né? Principalmente para quem teve o prazer de acompanhar essa genialidade em campo, né? É incrível, eu não tive, obviamente, o prazer de acompanhar, não é da minha geração. Eu vi outros jogadores tão craques, né? Tão absurdos assim dentro de campo, mas tudo que a gente ouvia falar, nada supera ao que o Pelé fez, porque o Pelé foi um percursor, né? O Pelé trouxe tudo de novo dentro do futebol. Existem dezenas de jogadas hoje que os atletas fazem em campo, que a galera mais nova diz, nossa, olha que inovador, mas Pelé já fazia isso há 50, 60 anos atrás no futebol, e com uma facilidade, com uma tranquilidade de um craque, né? Como foi. Aliás, Sabrina, eu trouxe aí, durante, obviamente, as nossas pesquisas da carreira do atleta, a carreira do Pelé, a gente trouxe algumas curiosidades para trazer para o nosso telespectador, porque eu não sei se você aí no estúdio, Sabrina, vou até perguntar, você sabe por que o Edson Arantes do Nascimento tem o apelido de Pelé? Você tem essa informação? Pois bem, eu assisti o documentário. Então você acompanhou. Eu assisti o documentário com meu filho. Na verdade, eu queria deixar para você falar. Claro, não tem problema. O Pelé era muito fã de um... Vou falar. O Pelé era muito fã de um goleiro chamado Bilé, que era do Vasco na época. Esse goleiro... Aliás, o Pelé jogou em todas as posições, né? Bom, a gente vai lembrar disso durante a semana aí. A gente vai trazer muita matéria sobre o Pelé. A gente vai lembrando alguns feitos na carreira, mas o Pelé jogou em várias posições. E ele jogava no gol, quando jogava com a molecadinha na rua. Sim. E era muito fã desse goleiro Bilé, que era um craque, né, do time do Vasco, né? E ele não conseguia pronunciar, obviamente, essa palavra corretamente, né, desse goleiro. E aí ele falava com a língua meio que enrolada, né? Nisso ele falava Pelé, soltava sem querer esse nome Pelé aí, né? O Pelé no gol, né? O Pelé pegou e tal. E os amigos, sabe como que é apelido, né, Sabrina? Quanto menos você gosta, mais ele pega, né? Começaram a chamar ele de Pelé e não adianta, né? Apelido, quando você não gosta, é aí que ele pega. E ficou esse apelido, então, de Pelé para o nosso craque, o rei do futebol, né? Bom, eu pesquisei mais ou menos isso, né? Não sei se essa é a versão do documentário, pode ser outra também, mas a princípio era essa que apareceu para a gente aqui. Exatamente, não é essa mesmo, só que quando ele começou a jogar e o pai dele incentivando, a mãe não queria, mas o pai incentivava ele, né? E aí quando ele começou realmente a se revelar, aí o pai dele mesmo falou, por que você não usa o nome então de Pelé? Continue usando o nome de Pelé que você vai ser um excelente jogador. Então no documentário fala um pouco disso. E é interessante mesmo que ele tinha essa dificuldade da pronúncia e aí foi ficando, os amigos dele ali da rua jogando a pelada, né, que eles falavam, eles começaram então a chamar ele de Pelé. E o interessante que você falou é isso mesmo, ele jogava em todos os... Né, todas as posições. Todas as posições. E você comentou Aliás, também ele jogou que... profissionalmente, né? Como, exatamente. Como goleiro, jogou profissionalmente. Exatamente. E não tomou gol. Só para lembrar, Pelé nunca tomou gol também. Então, e o interessante é que no documentário, e aí vem de encontro com o que você falou, que muitos... jogadores que estão famosos no momento e que usam, às vezes, uma técnica, alguma forma que lembre a jogada do Pelé, eu lembro que nesse documentário eu falava assim, da ginga, né, do brasileiro. Sim. E quando ele foi
agora eu não vou lembrar o país, mas quando ele foi realmente jogar lá fora, o técnico falou para ele, eu não quero que você faça a ginga, eu quero que você jogue sem ginga. E aí o Pelé não conseguia, no campo, exercer como ele exercia no Brasil. E aí foi quando ele teve um sonho, teve a visão, o pai dele falando, e aí ele pegou e jogou com a ginga dele, foi quando ele fez o gol lá fora, né, no outro país, que agora eu não estou me lembrando o nome, e aí foi que depois ele foi chamado para a seleção, o primeiro jogo, quando ele tinha 17 anos ainda. É isso mesmo? Sabrina, era uma genialidade absurda, né? Foi com 17 mesmo que ele começou a carreira. Na seleção ele chegou a jogar com 16, mas foi com 17 que ele foi convocado para jogar. Isso, exatamente, foi convocado, é. Porém, ele começou com aos 15 no Santos, né? Começou a jogar aos 16 também como profissional na equipe do Santos. Primeiro gol dele marcado contra o Corinthians de Santo André. Foi o primeiro gol na carreira dele, na vitória por 6-2 ou 7-2, se eu não me engano, nessa partida da vitória do Santos. E aí deslanchou, né? Pelé tem mais de 1.000 gols. Depois eu pego o dado certinho aqui, a gente vai falar um pouco mais sobre ele, ainda eu pego o número. 1.282 gols em 1.364 jogos ao longo da sua carreira. É muita coisa, hein? É muita coisa. Tem gente que diz que foi mais, tem gente que diz que foi menos. Só que o próprio Guinness Book, a FIFA, né, atesta esse valor, né, esse número. Se a gente fosse somar todos os feitos, as conquistas do Pelé, como eu citei, até a gente até fez um texto aí para o portal, seria como contar as estrelas do céu, né? As areias do oceano, não daria para somar de tantos feitos assim que o Pelé realizou na sua carreira como atleta, né? Nasceu para brilhar, Sabrina. Não sei se no documentário, que eu vou assistir esse final de semana, aliás, não sei se no comentário conta, mas se o nome dele foi em homenagem a outro goleiro também, né? Um apelido que os amigos deu, o nome Edson veio de outro grande nome, que era do Thomas Edison, até então o criador da lâmpada, digamos assim, né? O homem que inventou a lâmpada. O pai dele quis homenagear o criador Thomas Edison, né? Porque na cidade que ele morava em Minas não tinha iluminação, e quando chegou, o pai ficou descobrindo, obviamente, do nome do criador da lâmpada e desejou então que o filho tivesse, né, um dos nomes do Thomas Edison, e aí colocou então o nome de filho de Edison antes do nascimento. Afinal, nasceu para brilhar, né? Não tem nem como contestar esse feito do Pelé. Mas é muito engraçado, Sabrina, falar um pouco da carreira dele, porque a gente vê de atletas começando com a idade que ele começa, mas nenhum consegue despontar tão rápido quanto o Pelé fez. Pelé foi tricampeão mundial com a seleção brasileira, ele foi bicampeão mundial em duas edições de Copas, né? A primeira dela, como você falou, com 17 anos de idade. Eu sei que tem outros atletas que conquistam, mas o Pelé carregou nas costas, né, esses títulos, esse que é o mais interessante. Ele era o craque do time, ele abraçava, ele tomava a frente das decisões, né? Então, era um feito muito grande para aquela época. E detalhe, o Brasil não era potência no futebol até a chegada de Pelé. O Pelé colocou o Brasil, a seleção brasileira, no mapa do futebol. A gente sabe que depois vieram outros craques, né? Vieram Garrincha, Tostão, Carlos Alberto, enfim, né? Vários atletas, mas Pelé iniciou a carreira da seleção brasileira. Se o Brasil hoje tem 5 títulos... Você tem noção que 3 faz parte da carreira do Pelé? É muita coisa para a gente celebrar. Muita. É que eu falei, a gente pode ficar triste pela partida do rei, mas a gente tem que celebrar o que esse atleta, né, o que essa pessoa fez para o futebol. E detalhe, né, não só para o futebol brasileiro, Pelé revolucionou o futebol em todo o mundo. O Pelé era visado, né, o atleta era referência dentro de campo, né? Então, ter o Pelé como adversário, ter o Pelé no seu time, era algo absurdo. Tanto que ele foi contratado no final de carreira para jogar no Cosmos, na equipe americana, né, norte-americana. Foi a única equipe, obviamente, que ele jogou depois do Santos, né? Mas ele foi convidado para jogar de tanto que ele era referência no esporte mundial, né? Ainda assim, fim de carreira, ele foi convocado para jogar em mais uma equipe para fazer sucesso lá, quando ele acabou encerrando em 77,
Infelizmente, não tive o prazer, queria ter tido o prazer de ter assistido o Pelé em campo, porque a gente vê hoje em dia os lances, as jogadas na internet, né? Em várias edições de matérias, documentários, e a gente não acredita que lá em 60, em 52, em 58, o cara fazia isso com a bola no pé. É algo muito absurdo de se imaginar mesmo que o Pelé tenha realizado isso, e é incrível, né? Com apenas 16, 17 anos de idade, É Sabrina. Fica verdade. aí a dica para o final de semana. Infelizmente, né, o destino, né, o universo quis que a gente perdesse o Rei numa virada de ano, né, e num ano de Copa ainda, o que talvez fique deixe a brilhante mais ainda, né, a partida dele, Vai ficar mais mas quis o marcado, né? destino. Fica mais marcado, exatamente, né, fica mais marcado, até porque um outro camisa 10 carregou a sua equipe ao título, no caso que foi o Messi, né. Então, assim, tem muitas, até arrepia falar, são muitas referências que o destino, né, que o universo vai jogando para a gente para ficar marcado essa partida do Rei, que espero que vá em paz, né? A gente sabe que ele estava sofrendo, né, por esse câncer aí, mas que tenha ido em paz e tenha feito uma partida na medida do possível tranquila, e que agora fique o legado, né, que a gente consiga transmitir isso para as futuras gerações e conseguir, quem sabe um dia, um novo rei do futebol, né? A gente tem alguns príncipes aí jogando, mas que surja um novo rei do futebol. É verdade. Bom, você lembrou muito bem, né? As décadas, né? O tempo. Em 1958 foi a primeira Copa que ele conquistou, depois 1962 e 1970. Eu estava ali na porta, ali, Isso. entre 70 e 80. Pena que eu não consegui nascer um pouquinho antes para ver. Mas tudo bem. Eu estava na década de 70, mas não cheguei a vê-lo jogar. Porém, a gente, só fazendo uma relação, que a gente fica mesmo de boca aberta, assim, ao ver ele com as jogadas dele, porque eram décadas difíceis, né, que tinha muitas dificuldades e poucos recursos, inclusive, para o futebol, porque eles jogavam até Sabrina. com as suas roupas, eram totalmente diferentes. Hoje não, a camisa porque transpira, porque os shorts é isso, porque tem não sei o que na chuteira, a chuteira fica mais confortável. Não, naquela época era tudo muito mais simples e se jogava daquela forma, né, espetacular. Então a gente vê que tinha no sangue mesmo, né, o futebol e é isso que é bonito de se ver, né? Eu cheguei a entrar em algumas discussões assim, debates, né, sobre se o Pelé desempenharia o mesmo futebol jogando atualmente. Aí eu entro na seguinte questão: o Pelé era um craque, e foi como a gente conseguiu atestar durante os anos, jogando com uma bola mais pesada, com camisa diferente, gramados com dificuldades, atletas que chegavam talvez um pouco mais duro na jogada, sem tratamentos específicos para as regiões, né, de joelho, de coxa, tornozelo. Então, eu imagino que o Pelé seria muito mais craque hoje do que foi, do que foi na época em que jogou. Então, eu acredito que o Pelé foi sim, é unânime, não há ninguém acima. Há pessoas que buscam chegar perto de Pelé: Maradona, Carlos Alberto Torres, Casagrande, o Messi, Cristiano Ronaldo. Para mim, Sabrina, todos são craques, todos estão acima de qualquer questionamento, mas todos têm que fazer reverência para o Rei Pelé, porque acima dele, até o momento, eu não vi ninguém jogar. E olha que eu sou muito fã do craque Ronaldo, viu? Mas, Sabrina, não dá para comparar, é absurdo o que o Pelé fez jogando em várias posições, a genialidade, a ideia, como eu posso dizer, né, a forma, né, o brilho que ele tinha em realizar o futebol, e principalmente, né, a responsabilidade que tinha dentro de campo como atleta com a sua equipe, porque isso é muito importante, Sabrina. Hoje em dia nós temos muitos jogadores de futebol por aí, milhares de jogadores, mas nós temos poucos atletas de futebol. E atleta é uma pessoa comprometida, uma pessoa que é determinada, focada, como você mesmo disse no início da sua chamada, que foi atrás do seu sonho, né? Lutou pelo que queria conquistar. Então, sem condições, não há ninguém acima de Pelé no futebol mundial. Com certeza.
Bom, eu tenho informações aqui que, por ser o maior goleador da história da seleção brasileira, ele teve aí 77 gols em Isso, 92 tá empatado com o jogos. Neymar. Mas? Não, tá empatado com o Neymar. Neymar, Ah, empatado com o obviamente, vai Neymar. passar. É, só que há controvérsias. Eu fiz uma pesquisa rapidinha aqui, Sabrina, vou até dar uma lida para não errar os números, porque a FIFA diz que os números são esses, 77 gols e 91 partidas pela seleção brasileira. Mas já a CBF diz que ele tem 113 partidas e 95 gols marcados. Mas é que aí conta partidas não oficiais, né? Tem partidas que são amistosas e aí não, acaba não contando. Mas vestindo a camisa da seleção, segundo a CBF, são 95 gols marcados em 113 partidas disputadas. Ainda assim, é um número absurdo também, né? Nenhum atleta talvez conseguiu chegar. É bem provável que o Neymar, se jogar mais uns 4 anos aí com a seleção, consiga alcançar esse número, mas é um número bem alto ainda para se alcançar com a seleção brasileira, viu, Sabrina? E É, detalhe. até porque o Neymar começou também no Santos, né? Também, né? Tem toda. É o que eu falei, são muitas referências que o universo vai jogando pra gente. Só não é o mesmo número de camisa que ele começou no Santos. Mas Isso. hoje o Neymar joga com a 10 na seleção. Pois Então é. eu acho que tá ali, né? Tá seguindo ali. A gente espera, obviamente, que o Neymar tenha a mesma chance que o Messi teve de conquistar um título mundial, porque aí seria um grande marco para ele também vestindo a camisa da seleção brasileira. Mas ainda assim, falta ainda algumas coisas para o Neymar chegar um pouco mais próximo do que foi o Pelé, né? Para a gente poder configurá-lo aí como um dos grandes. Ele já é um craque, é óbvio, mas falta um pouquinho para entrar como os grandes craques da seleção brasileira. Acredito que o Neymar tenha possibilidade aí. A próxima Copa, talvez a seleção esteja mais encorpada, ele tenha condições. Mas voltando a falar sobre o Pelé, ele encerrou então a carreira, né, aos 77 anos de idade, Sabrina, e jovem. Com 36 anos de idade. A Jovem. gente tem atleta hoje jogando com 40, 41, 42 anos de idade, né? Então, Pelé encerrou a carreira com 36 anos e conquistou tudo aí que tinha para conquistar. Campeonatos mundiais com o Santos, Libertadores, brasileiros. Ele fez o meu Corinthians ficar 10 anos sendo freguês do Santos, porque o Corinthians não venceu um jogo em 10 anos com o Pelé em campo. Então, assim, é muita coisa. É o que eu falei, se eu for listar. E uma entrevista só que a gente está fazendo aqui, eu não consigo. O programa vai ter 3 horas de duração. Vamos fazer um Então a gente tem documentário que. então do Pelé. Vamos É mais ou fazer. menos isso. A gente tem que ir cortando, porque senão a gente vai ficar o dia inteiro aqui alongando essa história. É, mas o que eu gostaria de prevalecer aqui no nosso bate-papo, que é tantos fãs, tantas pessoas que gostam do Pelé, que inclusive até o momento quando a gente deu aqui o plantão News urgente, dando a notícia do falecimento do Pelé e que nós iríamos trazer os detalhes aqui no Todo Dia News Segunda Edição, ainda não tinha informações sobre o velório dele, a família não tinha ainda divulgado e tal. Só que nisso, o nosso repórter Henrique também já estava ali na correria apurando as coisas, e aí ele verificou que o pessoal já estava lá na Vila Delmiro, já fazendo, Delmiro não, Belmiro, desculpa, fazendo já as homenagens, fazendo a vigília, porque era previsto isso e realmente já aconteceu muito antes de estar tudo ali, mas parece-me que houve assim todo um planejamento, sabendo que ele já estava mal, que ele, né, estava a caminho desse, né, desse resultado que nós estamos noticiando hoje, e a família parece que já estava preparando tudo, inclusive como ia ser o velório e tudo mais. Você teve esses detalhes, Rafael? Sim, Sabrina, só para fazer um adendo sobre essa questão da família, a preparação prévia sobre esse velório, eu não sou terapeuta, estou longe de poder falar com propriedade sobre isso, mas talvez isso tenha, esse período de internação, talvez tenha trazido um pouco mais dessa tranquilidade, dessa calma, na compreensão dessa passagem do Rei Pelé. Porque é importante, né? Não fica o choque, né? O baque de um acidente, de uma ida repentina, né? Isso talvez prepara os fãs, prepara a família, e talvez essa tranquilidade tenha ajudado tanto o rei na passagem quanto a família na sua compreensão dessa ida. Mas a gente tem informações sim sobre o velório. Quero até agradecer ao Henrique, que conseguiu para a gente. Vou pedir para os meninos da técnica soltar. A gente tem imagens do que possivelmente deve ser o caixão.
porque o Pelé será velado na Vila Belmiro, né, no estádio Urbano Caldeira, onde ele jogou, né, a vida inteira praticamente. O enterro será no Cemitério Vertical Memorial Necrópole Ecumênica, com vista direta, né, de frente ali para o estádio Vila Belmiro. O cemitério fica no bairro do Marapé, em Santos. Ele é conhecido como um dos mais altos do mundo, né? Essas imagens aí, então, são do caixão, né? Que possivelmente deve ser do rei, que merece, né? Merece um enterro, né? Um velório, no caso, e um enterro à altura do que representou. Eu vou fazer um paralelo aqui, até brincando, né? Nesse momento, peço desculpas e licença para as pessoas da família, né? Os amigos mais próximos. Que o rei merece ter um velório e um enterro, tal qual uma rainha, como foi talvez a rainha da Elizabeth, enfim, porque é uma celebridade, é uma pessoa que marcou a história de milhares, talvez milhões de pessoas. Então ele merece um enterro, um velório, à altura e digno do que foi a sua carreira, Sabrina. Para mim, nada menos do que o pessoal está preparando, se for mesmo o caixão, vai ser muito bonito, deve ser uma celebração muito bonita aí, e as pessoas vão poder acompanhar esse cemitério, então, bem próximo à Vila Belmiro, que é onde o rei fez toda a sua... o início, pelo menos, de toda a sua história no futebol. Com certeza. Olha, tem aqui as informações que o cemitério fica no bairro do Marapé, em Santos, isso, e é isso. Conhecido como um dos mais altos do mundo. E imagens circulam aí na internet com um possível caixão dourado, que foi esse que acabamos de ver, né? Um caixão dourado com uma imagem do rei do futebol. O Santos Futebol Clube preparou também uma tenda no centro do gramado da Vila Belmiro para receber o corpo de Pelé. Então, realmente, é como você falou, tem que ser realmente um velório à altura mesmo do rei Pelé, porque merece, né? Então, ele vai ser velado na Vila Belmiro, no estádio Urbano Caldeira, onde jogou por muitos anos no Santos. E o enterro será, então, no Cemitério Vertical Memorial Necrópole Ecumênica, com vista aí para o estádio Vila Belmiro. Tá aí, então, as informações. Você separou algumas imagens também, alguns vídeos, Rafael? Tem mais material para a gente ver? A gente pode trazer um pouco mais, como eu falei, é muita coisa para a gente falar sobre o Pelé. De informações, os meninos pegaram umas fotos, né, do Pelé na internet, né, pra gente ilustrar um pouco da carreira dele, mas amanhã a gente vai trazendo, então, algumas curiosidades, a gente vai produzindo algumas matérias para falar um pouco sobre a carreira, sobre as conquistas, os títulos, a gente vai trazendo um pouco sobre o rei do futebol, que, aliás, Sabrina, a família dele, a família do Pelé, no caso, né, que tem filho que jogou bola, por exemplo, né, o ex-goleiro do Santos, né, que era filho do Pelé, o Edinho. A família dele vai pedir para o Santos aposentar a camisa 10, ou seja, para ninguém mais utilizar essa camisa, no caso, né, com essa partida do Pelé. É algo simbólico, claro, mas que representa muito no futebol, que é como se ninguém mais no universo do futebol tivesse o poder e a honra de vestir essa camisa. Pode ser simbólico, mas é algo muito marcante para quem vive no futebol. Com certeza. Rafael, muito obrigada por conversar com a gente aqui. Podemos falar sobre o rei do futebol, Pelé. Eu fico até arrepiado, só porque a gente realmente é marcante e vai deixar realmente a história marcada para outras gerações também, porque com certeza a galerinha nova aí, os atletinhas novos que estão por vir, vão realmente também saber dessa história linda que é do rei do futebol. Muito obrigada, Rafael. E o Rafael, com certeza, ele que adora esporte, vai trazer aqui no nosso jornal, no decorrer aí de alguns dias, falando um pouquinho do rei Pelé. Muito obrigada, viu? Eu que agradeço a oportunidade de poder falar sobre uma das maiores lendas do futebol. Uma lenda. É uma lenda, exatamente. Obrigada, Rafael. Boa noite. Que legal, gente. Muito bom. É uma forma de a gente homenagear o nosso rei do futebol e que morreu aos 88 anos, né? E por uma doença que é horrível, né, gente? O câncer. Independente de onde é o local do órgão que foi afetado, mas quando se trata de câncer, a gente sabe que é sofredor para o paciente e para os familiares que estão próximos. Então, nossos sentimentos, né, a todos os familiares, as pessoas que
realmente são fãs, a todos que gostam do Rei Pelé. Então a gente deixa aqui a nossa homenagem, né, a esse jogador fantástico e que realmente vai deixar, é uma lenda, vai deixar muita história aqui marcada para a gente. Nós vamos para um rápido intervalo, na volta tem muito mais informações para você, não saia daí.